Bom, estamos aqui hoje com o Marcelo Greco para falar sobre o mais nova publicação do Marcelo, Fogueira Doce, editado pela Vento Leste. A casa cheia hoje, agradeço a todos e todas todos que puderam estar aqui presentes, né? É muito bacana ter um público assim tão grande. E, bom, eu não tenho muito a falar aqui, vou passar para o Marcelo e para o Sérgio, aí vocês podem começar e a troca de conversa entre vocês veem, não vai ter um mediador assim, eu só estou fazendo a apresentação aqui. Ok, Giovanna? Pode ser? Tá bom. Câmeras ligadas então, tá ok. Ok? Bom, o Marcelo aqui. Bom, boa tarde. Primeiro, agradecer a todo mundo que está aqui. Um monte de gente aqui que eu conheço, amigos, pessoas que eu amo. Estou super feliz que vocês estejam aqui. E também queria primeiro, acho que tem que começar sempre fazendo alguns agradecimentos, porque são importantes. Eu tive a oportunidade, há um pouco mais de um ano atrás, conhecer a Vento Leste, conhecer a Mônica. A gente fez uma amizade e a Mônica e a editora produziram esse projeto, deram carta branca para eu poder realizar do jeito que eu queria. Esse projeto é 100% o jeito que eu idealizei. E eu acho que essa é uma oportunidade quase única na história assim, da fotografia brasileira, a gente poder fazer com tanta liberdade um trabalho. Então eu tenho muito a que agradecer toda vez a parceria que eu tenho com a Mônica e com a Vento Leste. E parceria, a gente não faz nada nessa vida se não tem parceiros, né? Então, quando a gente resolveu fazer o lançamento aqui em São Paulo, a gente fez primeiro o lançamento lá em Tiradentes, no Festival de Tiradentes. A gente sugeriu fazer aqui na Lovely House, porque a Luciana e o Fujioka já são parceiros também de um período bastante longo, muito antes deles existirem como Lovely House, principalmente a Luciana. Então eu quis fazer aqui porque aqui tem uma relação, uma história que vai para além de uma relação só profissional, uma relação comercial. E aí eu comecei a pensar o que fazer, né, para fazer um lançamento, além de ficar aqui só escrevendo. Eu resolvi então criar uma sequência de encontros com pessoas de áreas distintas em que eu pudesse trocar e falar sobre o meu trabalho, né? Então hoje vai ser o primeiro encontro e depois haverão outros encontros que eu vou divulgando durante o processo. Eu já tenho programado mais 3 encontros. E aí o meu primeiro encontro tinha que ser com o Sérgio, porque eu conheço o Sérgio já faz uns 15 anos. O Sérgio é um artista plástico super conhecido, super respeitado e conceituado. E a gente fez amizade. A gente fez uma amizade que extrapolou a área comercial, a área profissional. Nós temos uma identidade de pensamento, uma identidade de formas de ver o mundo. E a gente também fez uma amizade muito grande. E nesse período todo, nesses 15 anos, tanto eu quanto ele, vivemos experiências, tanto na vida profissional quanto na vida pessoal, muito fortes, muito intensas, e que a gente esteve muito próximo, um do lado do outro o tempo inteiro. Então eu não podia começar com uma outra pessoa que não fosse esse ser especial aqui, que está do meu lado. O Sérgio dispensa, eu não vou ficar fazendo muita apresentação sobre ele. A ideia é que essa sequência de encontros sejam com pessoas de áreas distintas. Então eu tenho aqui o Sérgio, que é das artes plásticas, depois eu vou ter uma pessoa da literatura, uma pessoa de um mundo mais, vamos dizer assim, uma abordagem do mundo mais holística, que acho que eu acabei de ver ele correndo por aí, mas eu não vou anunciar para não ficar dando muito spoiler do que vai acontecer antes. E também vou ter uma pessoa da psicologia, que são propostas de leitura de um trabalho de um artista, de um trabalho com fotografia diferentes, para que a gente possa sair um pouco
de uma conversa um pouco viciada, que é só com pessoas sempre do mesmo meio, tendo sempre a mesma visão, tendo sempre o mesmo tipo de abordagem. Então, para começar, eu vou passar um videozinho, vou passar 2 vídeos. Um vídeo... um vídeo que é o livro em si, para todo mundo poder ver. Talvez algumas pessoas aí, provavelmente muitas pessoas ainda não têm o livro. E depois eu vou passar um videozinho que, na realidade, tem uma fala da Helena, que é um texto que está dentro do livro. E esse texto, além de eu achar esse texto maravilhoso, não é porque foi a Helena que escreveu, é um texto que apresenta muito o que é o trabalho. Tá? Então vamos passar os videozinhos, depois a gente começa a bater papo. Ser mãe é dissolver-se. O bebê traz consigo para dentro do ventre todo o universo. O infinito ocupa tudo, depois rasga e dilacera para se acomodar. Nessa arrebentação, o corpo permanece, obediente, dedicado, embebido de prazer, adormecido no amor impiedoso do bebê. A alma se vai, expande, atinge lugares impensáveis e tempos impensáveis. Seu chamado, meu amor, não alcançava os abismos e as estrelas onde eu estava. A saudade que você sentia não tinha espaço algum dentro de mim. A câmera era a sua maneira de estar ali. Suas imagens são gritos que tentam defender a delicadeza de nossa vida juntos. É brutal o chamado. Para a mãe, o chamado será sempre prematuro. Não se regressa num simples despertar. Não se regressa. Eu venho outra da minha implosão. Você, do seu exílio.
Então, é isso. O texto tem essa função de apresentar um pouco o trabalho, e eu acho que o texto é fundamental para esse trabalho. Por isso que eu sempre faço questão de apresentar. A gente já tentou apresentar de várias vezes. Lá em Tiradentes, a Helena foi ao palco e falou o texto. E acho que agora é isso. Agora eu queria convidar o Sérgio para começar a falar um pouco, ver o que ele tem para dizer do trabalho, e gostaria de deixar aberto para que as pessoas pudessem perguntar, questionar, trocar. É uma bate-papo, não é uma palestra isso aqui. Sérgio, vamos lá? Bom, boa tarde a todos. Boa tarde, Marcelo. E eu queria, antes de mais nada, agradecer aí o convite, suas palavras gentis. E sim, queria afirmar que você é um companheiro aí de trajetória, de interlocuções, dessa experiência que é muito solitária, né? De trabalharmos com imagens. Eu não diria que a gente esteja em campos. Eu acho curioso que os fotógrafos se colocam num outro campo. Eu coloco diretamente, né, nas artes visuais. Eu não faço uma separação, nunca fiz. Aliás, quando eu participo de trabalhos em instituições, por exemplo, museus, quando eu estou no conselho, eu sempre me bato que a fotografia não esteja num espaço específico, não, ela esteja inserida junto com as pinturas, esculturas, instalações, etc., porque é uma reflexão sobre a imagem que é produzida. Então, nunca entendi essa separação. Então, queria começar dizendo desse lugar em que eu ponho a fotografia. Inclusive, porque a fotografia, ela, em geral, eu percebo que ela provoca nos fotógrafos uma constante reflexão que ultrapassa aquilo que a imagem capturou. Então, esses territórios que a fotografia nos colocam, nos dão acesso, é o mesmo que no campo geral das artes plásticas. Então, é isso que eu queria dizer. E depois eu queria dizer que isso aqui não é uma palestra, é levantar um ponto. O primeiro ponto, sempre que o trabalho do Marcelo me surpreende pela coragem. A coragem de mostrar a sua intimidade. E ela é uma coragem muito especial, porque ela está baseada, para mim, num engano, que é um jogo que ele estabelece. A gente acha que a gente vai penetrar como voyeurs dessa intimidade, desse homem, dessa mulher, desse filho que nasceu desse amor, mas eu acho que não. Até é curioso que o nome de editora, Vento Leste, me leva, tem alguma coisa que promete mostrar isso, mas eu acho que entra no território do sensível, que é esse território sensível. Eu diria que é o lugar onde a gente, no caso o Marcelo, o fotógrafo, o artista, ele faz uma lapidação da sua sensibilidade e nos oferece isso como experiência. Então a imagem, para mim, do seu trabalho é constantemente essa elaboração. Por isso que acho que tantas vezes eu vejo essa imagem difusa que você põe, que promete ver uma imagem, e ela não acontece enquanto acesso àquilo que ela me prometeu, mas que me faz despertar a sensibilidade que viu ali. Não sei se eu estou me fazendo claro. Então, esse é um dos aspectos, para mim, mais que sobressai do seu trabalho e que muito me emociona. Nós já fizemos um trabalho onde eu não sou escritor, eu só fiz um testemunho quando você fez o Tempos Misturados. Eu tentei escrever alguma coisa sobre o que aquelas imagens me provocavam. E permanentemente é a mesma surpresa, que é
tem uma clareza, tem uma clareza artística, um entendimento que define a gente como parceiros. Eu me identifico e procuro pôr isso também no meu trabalho. Quando eu escrevo, eu nunca tive a menor pretensão literária. Simplesmente a escrita, para mim, é um testemunho de uma prática, do que acontece no meu trabalho, no meu trabalho diário, e as bases em que está fundada a minha experiência artística, que eu quero dizer. Que eu acho que é isso que é possível de ter trocas, a gente deixar um testemunho do que acontece, do que orienta o nosso fazer criativo, vamos chamar assim. Que mais? Ixi. Mas eu acho que seria interessante uma conversa, não que vocês... acho que logo passar a palavra aí para quem quiser fazer perguntas. Mas eu queria dizer também que eu, como pintor, desenhista, gravador, os artistas que escolhem a fotografia sempre foram, para mim, interlocutores. Eu me alimentei muito, desde muito cedo, de ensaios fotográficos, como uma fonte de alimentação de imagem. Quer dizer, a gente vê muitas vezes uma construção, a escolha do assunto, o enquadramento. Eu acho que eu devo ter um tributo àqueles que utilizaram a fotografia como linguagem visual. Então, é isso. Podemos passar, assim, para quem quiser fazer pergunta? Na verdade, tem uma coisa que é interessante, Sérgio, porque o teu trabalho, né, a gente trabalha como pintor, tem uma diferença. Recentemente, eu tive acesso a uma conversa que o Sérgio teve com o Fábio Furtado sobre o trabalho do Carlos Moreira. O Carlos Moreira para quem não conheceu, foi um grande fotógrafo e também foi um grande professor. Aliás, ele foi um dos meus mestres. E naquele momento, o Sérgio falou muito das imagens do Carlos, que é um fotógrafo que você pesquisou bastante, mas sempre a conversa sobre o trabalho do Carlos era uma conversa que tratava muito da imagem individual, que é muito a visão do pintor, né? No sentido de você constrói com um conjunto de pinturas um contexto ali simbólico do que você quer expressar. Mas no caso desse livro, por exemplo, o trabalho com a fotografia, ele é um trabalho de construção de uma história narrativa, né? Então as imagens, elas têm uma amarração e uma interdependência que é de uma ordem diferente da pintura, né? E aí eu queria ver como é que você trata um pouco quando você se vê com um trabalho, se depara com um trabalho como esse. Que eu acho muito interessante na edição do livro, e não são óbvias a relação de uma imagem com a outra. Então tem alguma coisa que sempre escapa, que está sempre entre as imagens e que as palavras não alcançam. Então o livro todo, ele me dá uma ideia de um quase entendimento, e que me interessa muito, o quase entendimento que não dá para restringir a uma narrativa, uma história. Quer dizer, mesmo essa história sua, quer dizer, tem uma coisa que ultrapassa, para mim, nesse conjunto de imagens e na sequência que foi estabelecida. Então, eu acho que a surpresa, o livro provoca surpresa o tempo inteiro nas relações. Então, como elas não são óbvias, a gente começa a percorrer um espaço, que eu acho que é o espaço do encantamento, que é o espaço da fascinação. E quando a gente está habitando esse espaço, essa experiência,
eu acho que a gente enxerga a realidade de uma outra maneira. Então, é uma preparação para a lapidação da nossa própria sensibilidade. Aliás, eu acho uma característica de todo o seu trabalho publicado no formato de livros, de álbuns, eu acho que tem isso. Eu acho que convoca, nos torna reflexivos. Nós não somos consumidores simplesmente de imagens, olhando o seu trabalho. Porque, aliás, ninguém precisa mais, vivemos uma sociedade tão cheia de imagens, mas eu acho que você recupera uma potência para as imagens a partir desse engano do que você promete falar e não fala. E se fala entre aspas, né? Então faz com que a gente, nas associações, produza uma coisa parecida com o fenômeno da poesia. Eu acho que é uma espécie de subversão de sentidos nas associações. Pequenas ou grandes subversões. Por exemplo, eu acho que tem mais potência chegar e falar assim, um céu amargo. É estranho, céu é um substantivo, e eu achar um adjetivo que não possa ser usado para qualificá-lo. Esse é o jogo, para mim, que a poesia faz. Ela nessa subversão, ela instaura um elemento de surpresa, faz com que a gente se relacione com esses adjetivos a partir de uma impossibilidade. Então, o que eu queria fazer é essa comparação, que as suas imagens, a sequência delas, vão traçando esse quase entendimento, mas sempre nos surpreendendo, sempre tirando a obviedade, o aspecto piegas, o aspecto de mensagem. O seu trabalho não dá para se reduzir na mensagem, o que eu acho uma qualidade plástica muito grande. Tá me lembrando, a gente teve uma live na terça-feira, né, juntos, e lá na live eu lembrei o Sérgio de uma fala de um outro fotógrafo que para mim é uma referência, que é o Bernard Plossou, que é um fotógrafo francês, e uma vez numa entrevista alguém começou a fazer uma crítica ao trabalho do Plossou, porque o trabalho do Plossou não tinha supostamente um engajamento político com os contextos sociais, econômicos e políticos da época lá em que a entrevista aconteceu. Isso foi lá no final da década de 80. E aí o Plossou falou uma frase que para mim marca muito isso, acho que marca muito o que você está falando e marca muito o que acho que é a minha postura. Que ele falou que o Plossou fala assim, que a política dele é a poesia. Então acho que esse é um caminho, né? E aí, sobre essa questão do substantivo com adjetivo, eu não sei quem antes, acho que a Camila, acho que ela já até foi embora, me perguntou o porquê do nome Fogueira Doce, né? Eu gosto muito desse jogo de palavras, né? Eu já fiz um livro chamado Sombras Secas, né? Que tem, então, sempre adjetivar um substantivo com algo que não é diretamente uma qualidade daquele substantivo, né? Mas esse nome, ele é muito, a história veio muito simples, né? Na verdade, é o nome de uma música de um cantor baiano chamado Mateus Aleluia. E eu fiz esse trabalho inteiro editando, ouvindo essa música. E essa música é uma declaração de amor à cidade de Angola, à cidade de Luanda, em Angola. E quando eu ouvia essa música e tinha aquela declaração de amor, eu falava, não, mas ele está falando de Luanda, na Angola, e eu estou falando da minha vida com o que está acontecendo com o nascimento do meu filho. E aí eu achei que esse nome Fogueira Doce era perfeito, né? Porque é o que eu vivia mesmo, era uma fogueira cheia de tensões, de momentos muito intensos, mas era doce, porque era numa história ali meio... Já estou dando toda dissecando já o livro, né? Mas é um pouco desse lugar aí. Então, acho que essa relação com os nomes é realmente importante. Vamos deixar as pessoas participarem. Alguém quer fazer alguma pergunta, comentário? Ixi, vai acabar cedo. Sabe,
também achei super interessante essa foto, que até agora não entendo. Acho extraordinário, não entendo desde ontem ou antes de ontem, quando vi no Estadão. Hoje em dia a gente perde os dias, então talvez tenha sido um mês atrás. Então achei fantástico, proposital, muito interessante, por isso que até agora não entendo. E isso aqui é fantástico, não? Posso colocar essa foto? Pode. É um corte dessa foto. Mas essa foto, Maureen, é a foto principal do trabalho. Ela, para mim, quando eu vi essa foto, eu entendi que eu tinha um trabalho para fazer. Quer falar um pouco? Não, já fala. Tá bom. É isso que a gente chama surpresa, alguma coisa que ela nos pega, é o enigma. Eu acho que ela não consegue sair do lugar do enigma, né? O peito direito, é que realmente eles não entendem como chegou. Isso é que é fantástico. E surpreende, se do de onde surpreende, então, parabéns, é extraordinário. Eu acho que então tem a qualidade da poesia, justamente por isso, né? E é curioso como a gente, nós temos que ser defensores de uma potência das imagens, né? Num mundo tão saturado de imagens, um mundo tão acelerado. Tem um caráter, eu acho, transgressor fazer a edição desse livro, porque ela exige que as pessoas saiam da velocidade em que elas estão, para ter uma experiência na contemplação. Porque é dali que dá para, vamos dizer, ter uma experiência mais profunda, né? Que está ameaçada no mundo. Eu acho que a gente vive, para mim, o momento da arte não é a noção de expansão, mas já teve momentos da vanguarda que teve um sentido histórico. Hoje, para mim, a função da arte, ela tem que ser, como se chama, preservar o humanismo que resta. Ela tem um papel diferente, e eu não vejo as pessoas falarem isso. Para mim, então, eu entendo cada trabalho como uma trincheira do artista, não só de defender esse lugar da subjetividade e a elaboração da subjetividade. Eu me expressei mal. Não é defender o lugar da subjetividade, defender o que, nessa elaboração, o que é possível, o que se ganha. Então, eu acho um papel muito importante seu e de todos que defendem, da editora que aposta nesse tipo de trabalho. E são pessoas que estão falando baixo. Nós não estamos falando para criar um espetáculo, atender essa demanda por mais e por mais que nós estamos vivendo. Eu acho que essa é uma função muito importante da arte, e estou colocando o teu trabalho nessa dimensão aí, né? Que mais? Eu acho que também tem uma certa sexualidade curiosa, não? A gente está fazendo um trabalho, antes era cadê o Brasil, cadê? Mas agora é paixão, encantamento e humor. Porque parece que é isso que a gente busca, né? E esse, para mim, foi perfeito, né? A imagem... te libera, te deixa, enfim, ser o que você quer ser dentro da materialidade. Né? Por isso que me encantou esse livro. Já que eles abriram a conversa para todo mundo, eu queria falar um pouquinho também. Primeiro, foi um prazer, Marcelo, conhecer o seu trabalho junto com a da Helena. É uma coisa impressionante como vocês são não simplesmente artistas, mas são artistas absolutamente organizados.
fáceis de trabalhar e realmente são empolgantes, não fáceis de trabalhar perto de vários outros fotógrafos que passam. Eu estava tendo rapidamente uma conversa com o Sérgio antes de conversar, a gente está falando exatamente sobre isso, sobre a necessidade de ter uma fotografia realmente erudita, se a gente puder usar essa palavra, sem nenhum elitismo, mas uma fotografia estudada, uma fotografia que tem todo embasamento, não de um cromo que a gente vê, mas dos seus 30 anos de estudo de fotografia, de todos os livros que você coloca quando você faz uma fotografia. Quando você fez lá em Tiradentes a defesa daquela última fotografia que ninguém entendeu, por que esse coqueiro cheio de bolinhas? Você fez uma defesa ali que fazia tempo que eu não via alguém conseguir explicar em termos estudados, realmente estudados. Então, como o Sérgio colocou, a fotografia que não tem pressa, a fotografia que não tem que ser vendida, é uma fotografia que ela tem que ser preservada, porque a gente precisa disso, a gente precisa desse legado dessa fotografia de alto nível entre as nossas fotografias brasileiras. Então, quando eu vi o seu trabalho, não tive nem dúvida, falei, isso precisa estar registrado. Então, é um pouquinho disso que eu queria falar. E daí vou falar um pouco da parte comercial. Fogueira Doce é um nome sensacional. E a gente, como editora, a gente sabe, esse título pega, esse título não pega, eu vou usar só um pedaço do título. E você fez um título sensacional, porque nunca a gente vai falar fogueira e nem doce, vai ser sempre Fogueira Doce. Então, parabéns pela escolha do título, mesmo tendo sido uma outra inspiração, porque realmente ele resolveu bastante. E muito obrigada ao Sérgio, né, por estar aqui hoje com a gente e fazer esse início de conversa dessa roda que você vai querer fazer das palestras. E, Maureen, sem palavras para você, né? Você aparece do nada, a gente... Do nada não, mas de alguma forma a gente manda convite para a Maureen e fala assim, tô dentro, vou nessa. Daí fala, Maureen, mas é em Tiradentes, 600 quilômetros daqui. Não interessa, eu quero ir. Daí não deu, mas agora realmente aqui tão perto da sua casa foi bem mais fácil. Não, mas Tiradentes foi gostoso também, para vir para cá foi muito bacana. Bom, tem um detalhe nesse título, só para encerrar o assunto do título. É o primeiro trabalho que eu faço que o título veio imediatamente para mim. Todos os outros, o título foi muito sofrido, mas esse, de cara, ele nasceu, já estava lá, estava simples, estava direto, era aquilo, não tinha o que discutir. Eu queria dizer mais uma coisa, mas a coisa é a seguinte, aqui, como você mostrou bem, foi a questão dos cortes. Esse, para mim, achei extraordinário e não esqueçam. Eu não entendo os cortes cinematográficos, videográficos, até como chama, eu não compreendo os cortes. Sabe, no cinema, por que cortam aí? O que quer dizer? Aqui, curiosamente, você não entende entendendo. Não é isso? Exatamente, é o ponto. É o ponto. Alguém quer falar alguma coisa, perguntar alguma coisa? Marcelo, comenta da polêmica da foto, mas a gente ficou curioso. Cara, você está fazendo uma pergunta muito cruel, cara, porque eu lembrar o que me perguntaram, meu. Pô. Eu lembro que a pessoa me perguntou, acho que perguntou por que. Ah. É. Agora, olha a saia justa, hein? Não. Eu menti. Eu inventei lá na hora. Não, mas é que tem uma razão de ser assim. É que aqui está chegando o livro, ele é dividido rapidamente. O livro é dividido em 3 partes, né? Você tem um prefácio, que é onde tem o título, o texto da Helena. Depois você tem o desenvolvimento da história. E depois você tem um pós-fácio, que é quando a gente se reapresenta. Inclusive nessa parte tem fotos que a Helena fez e tem fotos que o Domênico fez. E aqui a gente está chegando no final do livro, que tem um pouco essa parte mais das vísceras da nossa história ali. E quando chega aqui que tem esse... vou ter que explicar um pouco, né? Que é um grito.
imediatamente depois desse grito, tem esse convite para entrar nessa luz, nessa boca que se abre aqui. E que é um convite para um mundo mágico, para uma fantasia, para um imaginário, que é o imaginário do que está se anunciando, do que vai vir. Então, a partir daqui, a gente mergulha nesse imaginário, tem essa dança e tem o surgimento do personagem principal, que é a Helena. Então, essa imagem, ela tinha essa função de nos projetar para um mundo imaginário, para um mundo mágico, para um deslocamento da realidade. Não é um coqueiro, é um lugar de magia, é um lugar de fantasia, é um lugar de imaginação. Acho que foi essa a explicação, não foi? Errei! Bateu? Então tá tudo certo. Ufa! Mais alguém quer perguntar alguma coisa? Ou comentar, não precisa perguntar, pode só comentar. Obrigado. Oi. Eu queria saber como a Helena se sentiu. Enfim, foi um trabalho a 3, né? Pronto. Apareceu. Eu queria saber como a Helena... Vejo que é um trabalho a 3, sob, acho que a tua visão, né? Porque eu enxergo esse trabalho muito como um trabalho confessional, assim. E acho de uma coragem bem grande, porque você dá a tua cara à mostra e ainda coloca a cara dos seus à mostra. Ou seja, todo mundo no mesmo barco, caminhando juntos. Mas eu queria saber, assim, como a Helena, eu sei que ela é uma personagem que sempre figura, né, nas tuas imagens. Eu acho, não sei se é você ou ela que responde. Eu acho que devia ser ela que tinha que responder como ela se sente, não eu. Eu não sei onde ela está. Vai ser um passo a passo. Não sei se eu vi a pergunta toda, mas é como eu me senti durante o processo de criação desse trabalho, é isso, Lu? Olha, os trabalhos anteriores do Marcelo, eu acho que eu sempre fui mais parceira. Mesmo quando ele estava fotografando, eu acho que eu sempre estava mais envolvida mesmo no que estava acontecendo. Não digo no trabalho criativo, mas no que a gente estava vivendo ali. Com esse trabalho, eu tenho uma experiência que, assim, eu, de fato, não estava. Quando ele começava a me mostrar a edição, eu nem conseguia interagir muito, e nem quando ele fotografava, assim. E eu me lembro uma vez que ele falou, eu mostrei o trabalho no grupo de quinta-feira, e a Miriam, que falou que via muita solidão no trabalho. Aí eu lembro que eu falei, nossa, solidão? Como é que dá para viver uma solidão com a criança, né? O tempo todo aqui. E aí que eu comecei a me dar conta do que ele estava fotografando, do que a gente estava vivendo. E no final, quando ele me pediu para escrever o texto, que foi a última coisa, que o trabalho já estava inteiro editado e pronto, que eu acho que eu olhei de verdade para o trabalho. Então, assim, como eu me senti durante o processo, eu estava sendo mãe, é isso que eu posso te dizer. E estava com uma cumplicidade que a gente já tem construído há muito tempo, não me incomodando com nada, de maneira nenhuma, assim, com o fato dele estar fotografando, mas eu não vivi esse trabalho junto com ele. Eu acho que eu me dei conta do que ele estava fotografando quando ele pediu para eu escrever um texto, e aí eu olhei para o trabalho com outros olhos, assim, quase uma coisa do tipo, uma coisa profissional, assim, bom, preciso escrever um texto sobre esse trabalho. Coincidentemente, sou eu mesma a personagem. É essa a imagem que eu tenho desse trabalho. Então, acho que é isso. Não sei se isso explica, mas foi assim que eu vivi. E
achava realmente que estava focado nas mulheres, na experiência que as mulheres tinham com a maternidade, com aquela beleza de ter o bebê, de poder estar gerando uma vida. E foi uma grande surpresa, quando tivemos a palestra do Marcelo com a Simoneta, lá em Tiradentes, de perceber que não. Na verdade, esse trabalho tocou aos homens, que sofrem exatamente, ou pelo menos passam, aquilo que você coloca na última frase do seu texto. Eu volto outra da minha implosão, você do seu exílio, que é uma espécie de exílio que realmente o homem é inserido. E teve um ali que falou assim, a gente tem que fazer um clube agora, vamos falar entre a gente. Então a gente percebe que realmente a sociedade se acostumou a tratar a mulher como sendo a gestante e o marido fica ali, o marido, o pai, que seja, fica ali só esperando para ver o que vai acontecer. Então foi muito bonito sentir o envolvimento que os homens tiveram nesse trabalho, que não é muito normal. E para hoje, Marcelo, só como curiosidade, foi muito gozado, estava saindo para cá, mostrei para o meu marido o vídeo. Ele ficou tão emocionado, ele falou assim, é isso mesmo que eu sinto. Eu falei, mas nós tivemos filhos quase 40 anos atrás, mas ele ainda estava sentindo aquele isolamento de uma mulher grávida que não consegue realmente sair do seu mundo para voltar. Mas aos poucos volta, e daí a beleza da vida, esse rodízio que sempre tem, né? Tá aceso. Bom, eu só queria comentar algo de uma outra parte do Marcelo, não? Porque eu sou aluna dele, comecei durante a pandemia, não? Eu acho. E para mim foi, eu não sou um artista de muitos anos, digamos. Eu me aposentei de uma profissão e comecei a entrar em fotografia, em pintura e coisas assim. Quando eu comecei o curso com ele, fazia um monte de curso, porque na pandemia eu estava desesperada por fazer coisas, né? Então, depois fui largando, né? Porque o único que me dava uma certa paz, mesmo aprendendo um monte de coisas, não? De não essa voragem que você fala, não? Era esse curso, não? E eu continuo, digamos, aí, e claro, eu vi um pouco esse processo desse livro e eu estou encantada de estar aqui, mas queria ressaltar essa parte dele como, não sei se é professor, docente ou alguém que acompanha as pessoas que querem ter uma vinculação com a arte, talvez para mim, digamos, não tão assim, eu não sou uma artista desde o início da minha vida, não? Mas eu me senti muito, me pacificou assim, não? E eu realmente acho que essa paz que ele transmite mesmo num momento muito que não é tão pacífico, não? Porque na época quando a gente está gerando um filho, há medos, há fantasias, há coisas, não sei se fogueira entra tudo isso, mas dá uma paz, não? E eu acho que é tão fundamental isso numa pessoa que está passando coisa, que queria só deixar esse comentário, não? Porque é um lado que não aparece aqui, é isso. É uma generosidade dele, né? De deixar um testemunho, né? Um testemunho visual disso. Sim. Porque é interessante, tem os artistas que têm uma experiência de transmissão artística, que eu sempre achei muito saudável. Que a gente fica sempre meio, que dá aula, a gente tem medo, assim, porque eles falam, mas o que é transmissível disso? Como levar as pessoas a um processo de educação do olhar? E eu tenho certeza da qualidade do Marcelo nisso, e que compõe, completa o sentido político dele como artista. Na Polis, ele coloca na Polis a sua sensibilidade, vamos dizer, como chama? Trabalhada. Eu acho que isso que é lindo, e que é quando o artista tem essa generosidade
de enxergar também nos outros o potencial e fazer descobrir. Tenho certeza dessa qualidade do Marcelo. Alguém quiser mais? Eu achei curioso a inclusão de fotos da Helena e do seu filho, do seu trabalho, e gostaria que você explicasse sobre essa decisão. Não, de incluir fotos que eles tiraram no livro. Agora entendi. O livro ele começa com a Helena de olhos vendados, né? E acaba com ela de olhos abertos. Então, para mim, me pareceu ser natural ter um pós-fácil, ter um final em que a gente se reconhecesse e a gente se apresentasse. Então, ali no final, eu faço uma foto deles, e aí eu peguei uma foto que a Helena fez, inclusive ela fez com a minha câmera, eu estava com a minha câmera, ela pegou, fez essa foto, e naquele momento lá, o Nico estava fotografando. O Nico é o meu filho, né? Estava fotografando com uma câmerazinha de plástico que faz 4 frames ao mesmo tempo. E também o Nico uma vez pegou a minha câmera e pediu para fazer uma foto. E a minha câmera é muito pesada para ele, então eu segurei para ele, mas ele que foi lá e fez, que é esse retrato aqui. Então aqui acaba, né? Acaba com o olhar da Helena. Aí aqui essa foto da lado da esquerda fui eu que fiz, essa aqui é a Helena que fez. Essa da esquerda fui eu, a do lado de lá é o Nico. E aquela foto ali da Helena olhando é o Nico que fez, foi o Nico que fez. E aí eu falei, não, isso aqui para mim tem que entrar no trabalho, porque... O que eu faço com um menino de 4 anos que faz um negócio desse, meu? Vou esconder? Não, vou mostrar que ele tá fazendo parte desse jogo que é a nossa vida, entendeu? Então eu quis acabar o livro com esse conjunto de imagens. É interessante porque hoje em dia as máquinas fazem as fotos totalmente criativas também. Então é muito atual, não? Mencionar que eles sabem também. Mais alguém? O Rodrigo lá no fundo. Vai fazendo um passa um. Obrigado. Eu queria primeiro parabenizar, né? Eu sou aluno do Marcelo já há um certo tempo. E eu tinha uma pergunta para o Sérgio e uma para o Marcelo. Primeiro para o Sérgio, né? Assim, acho que a fala da Helena até complementa um pouco essa visão de que a fotografia, né? Eu sou aluno do Sérgio também, de uma forma curiosa, porque ele não sabe disso. Então, como existem as redes sociais e eu acompanho bastante, enfim, eu vejo a tentativa de, né, trazer, aproximar a fotografia das artes plásticas. E num trabalho desse, assim, o que eu fui percebendo aqui nas perguntas é que você realmente não olha só o processo da paternidade, e sim um processo familiar, assim, né? Você entende um pouco do processo da maternidade, da mãe, do filho, e acho que a Helena, como comentou, até por não estar mais presente, entre aspas, como um trabalho profissional, e sim se sentir muito mais naquele momento e ir percebendo o resultado disso ao longo do tempo. E eu tive a oportunidade de acompanhar a construção desse trabalho, vendo dentro do ateliê do Marcelo, assim, ao longo de uns anos, assim. Então eu queria perguntar para o Sérgio como ele vê, assim, dentro da atividade dele, da prática como pintor, ou dentro das artes visuais como um todo, essa questão de que a fotografia tem essa especificidade que traz consigo aquele momento, aquele processo, e como isso pode ser
visto também ou expressado dentro do trabalho dele. E para o Marcelo, eu queria perguntar, eu acompanhei a live da última semana e teve uma das pouquíssimas, pode-se dizer, divergências, que o Marcelo consegue criar uma visão de estar dentro de um trabalho e seguir até o fim. E o Sérgio é mais um artista que está em ebulição, fazendo muitas coisas ao mesmo tempo. E acho que todos nós artistas lidamos com essas questões. E eu queria saber do Marcelo como que ele vê, porque é um processo, assim, a gente que acompanha o trabalho dele, a gente vê toda uma conexão entre esse e o último, o trabalho Sombras Secas, que tem a ver com a perda do pai. Então, apesar de estar mergulhado num trabalho, ele está ao mesmo tempo, talvez até inconscientemente, vislumbrando também um certo futuro, um certo caminho para a sua fotografia. Eu ia falar alguma coisa e fugiu. Peraí, vou voltar. Ah, sim. Primeiro, realmente a gente difere, né? O Sérgio trabalha, eu tive recentemente no ateliê dele, fotografando o ateliê, ele tem vários quadros, vários caminhos, o trabalho dele é sempre muito, né? O meu não, cara, eu sou que nem cavalo que coloca aquela viseira assim para empurrar a carroça, não olha para os lados, eu só olho para aquilo que eu estou fazendo, aquele trabalho, eu só consigo fazer aquele. Eu não conseguiria, imagina, pensar em fazer 2, 3 trabalhos ao mesmo tempo. Eu não tenho essa... Não funciona assim. Agora, eu não tenho nenhum tipo de previsão de futuro, não, cara. Assim, o Sombras Secas, o Abrigo e o Fogueira Doce são 3 livros que, sim, eles contam... tem um certo percurso mesmo entre eles, mas nunca foi pensado dessa forma. Quando eu estava fazendo Sombras Secas, a única coisa que eu conseguia imaginar era o Sombras Secas, eu nem sabia se eu ia fazer um outro livro. Aí eu fiz o Abrigo, acabou o Abrigo, falei, acho que agora é o último, não vou fazer mais nenhum, porque eu não tenho mais coisa para fazer. Aí veio o Fogueira Doce. E já me perguntaram, acho que na palestra lá de Tiradentes, me perguntaram, e o próximo? Eu falei assim, sei lá o próximo, nem sei se vai ter próximo, você entendeu? Não é nesse sentido de uma ordenação de criação que vem um atrás do outro. Eu não sou assim, não funciona assim não, cara. E falo de coração, não sei se tem um próximo, não sei mesmo. E se vier, o que vai ser? Vai depender do que eu viver, vai depender da experiência que eu vou ter daqui para frente, como é que eu vou lidar isso com imagem. Acho que eu vou tentar de responder que os processos são diferentes, é natural isso, né? No meu caso, eu tenho muitos trabalhos que eu vou fazer, começo por razões diversas, abandono, ou por um processo técnico que precisa esperar secar, ou por o que quer que seja. Eu reparei que meu ateliê fica povoado de muitos trabalhos em processo. Quando falo muitos, são muitos. E acontece que eu fico esquecido do que eu estou fazendo. É a idade. Então, mas eu reparo que eu gosto muito de quando eu me surpreendo. Essa semana mesmo aconteceu. Eu tinha uma tela virada ao contrário, de 2 metros por 2 metros, e ela estava parada há uns 2 anos. E eu tinha esquecido totalmente que eu tinha começado aquele trabalho. E é estranho que eu virei, imediatamente que eu virei a imagem, eu entendi qual era o caminho que aquela tela devia, como processo de trabalho, ele me apareceu. Então, o que eu queria dizer, eu uso uma expressão, acho que já deve ter visto, eu repito uma vez, que eu trabalho como um jardineiro. O meu ateliê tem várias plantas, vamos dizer, que são formas que eu vou construindo o jardim. Então, numa eu podo um pedaço, entorto o galho de outra. Eu percebo que há um todo que está sendo, o tempo inteiro eu estou pensando numa totalidade. Mas isso não é regra, é o meu processo de trabalho. Cada trabalho é uma parte de um todo, o que eu quero dizer é isso. E eu gosto de, talvez,
eu acho que eu me formei ainda como artista, com referências de outros artistas, com convívio de outros artistas, que a questão da identidade era um valor muito forte. Deixar no trabalho uma espécie de impressão digital, que você olhar e falar, isso foi fulano que fez esse trabalho. E que a gente não pode trazer, não são os cacoetes de um artista, não é a mesma coisa. Mas é uma coisa que você não sabe dizer o que é, mas você reconhece. Você vê o trabalho do Picasso, você sabe que é um Picasso mesmo, de garoto de 6 anos de idade, ou de um senhor de 90 anos. Essa coisa sempre teve forte, né? Então, acho que eu me formei como artista com isso como um valor. Não acho que seja na nossa época, não é. Mas, enfim. Não sei se eu te respondi. Mais alguém quer falar alguma coisa, perguntar? Vamos encerrar, então? Então está encerrado. Sérgio, obrigado. Obrigado a todos.